E aí, pessoal? Eu ouvi muitas críticas, uma divergência muito grande de ideias sobre esse filme, que é o Old ou Tempo, de 2021. Eu tava com vontade de assistir, achei bem interessante, é do diretor, aquele Shah Malan, e fiquei assim, bah, e agora, sabe? Será que, que vai ser um filme bom? Eu sabia que tinha o Alex Wolff e a Thomas McKenzie... Fiquei pensando, sabe, bah será? Será que vai ser bom? Será que não? E aí eu assisti e gostei. É aqui a minha opinião bem polêmica, porque muita gente achou o filme cheio de falhas. Sim, ele tem muitas falhas, ele tem uns diálogos um pouco perdidos ali que não tem muito a ver, ou uma. Ai, uma coisa muito exagerada ali na hora do drama. Mas funcionou bem, eu gostei do plot twist que ele teve. E o plot dele é uma família, né? Que não tá muito bem. E vai se divertir numa praia até que acontecem umas coisas bem estranhas que o pessoal começa a envelhecer muito rápido e eles não sabem o que, que tá acontecendo e não conseguem sair de lá, né? Então é muito angustiante, e vai acontecendo uma coisa atrás da outra, é, é bem interessante esse filme. Tem a Aby Lee Carfield, que fez também O Quarto Secreto, que eu fiz o vídeo aqui, me surpreendi quando vi ela, porque não vejo muitos filmes dela por aí. Enfim, eu gostei bastante, eu achei que valeu a pena, ele não é um filme longo, então tu não vai né, se estressar assistindo ele. E eu, eu, eu acho que vale a pena, aproveitem. Ainda mais se sair nos streamings, eu vi ali online, né? Mas se sair nos streamings, vale a pena, sim.